É por isso que eu gosto de José, porque José era alguém que conhecia a sua natureza. Ele está diante da mulher de Potifar, e segundo a Bíblia, a mesma cantava ele pelos bastidores. Ele poderia cair com ela, que ninguém ficaria sabendo. Você sabe que é nessa hora que a gente revela o nosso caráter? Porque caráter não se revela na frente, caráter se revela por... Está diante da mulher de Potifar, ele pode cair com ela, mas o que ele faz? Ele foge, porque ele sabe que se ele ficar, ele vai cair. Prefiro ser fraco e fugir daquilo que eu sei que sou fraco, do que me achar forte e cair nas propostas que o diabo preparou para mim. Uai, seu app de vídeos curtos.